Oi, professora. Olá, boa tarde. Boa tarde. Começando bem, parece que tá semana. Tá todo mundo animado aí? Sim. Beleza. Boa tarde. Professora. Oi, João Pedro. Boa tarde, professora. Eu tô admitindo o pessoal aqui. Começar a nossa aula de história. Pode pegar o livro, tá? A gente vai trabalhar livro de história, a parte de história hoje. Pode pegar lá o livro, caderno para anotar as páginas. Ei, Vitor Hugo. Oi. Cadê tu? Tá bonito, menino. Você cortou o cabelo? Cortei. Ah, tá bonito. Ó, tá um gatinho, hein? Então, Alex, deixou preguiça, Alex. Levanta, sacode a poeira da volta. Bora, pessoal, tá entrando. Tá quase na hora. Caderno de história, livro, que vamos trabalhar livro hoje. Ei, Maria Luísa. Bora, tô só esperando os coleguinhas aqui. Ô, professor, eu já escrevi a aula. Parabéns, garoto esperto. Vamos lá? Deixa eu ver quem tá chegando aqui. Tá quase na hora, vou dar um, dois minutos. Oi, vou chegar. Ela, oi. Aula de história, livro. Meu irmão tá fazendo aula de educação física. Ah, é? Aham. Você tá estudando no M, João? Aham. Olha, com quantos anos ele tá? 3 e não assisti quase nenhuma aula. Eu acho que ele vai assistir a primeira aula. Ah, que lindo, tá pequenininho, já tá com 3 aninhos, passa rápido, né? Nas aulas que a gente colocou pra ele, e colocar ele no paro quieto. Mas ele acostuma, é só questão de tempo, ele vai acostumando. O tempo ele vai acostumando, ele é novinho. Galera, ó, vou começar a aula de hoje dando parabéns pelas minhas bonecas lindas, maravilhosas. Hoje parabéns, professora, você também. Obrigada. Então, parabéns à mamãe. Parabéns, filha, professora. Avó, irmã, né? Todas as mulheres aí, parabéns para vocês hoje, né? Hoje é o dia da mulher. Por professora, coincidência, professora. Só um minutinho. Por coincidência, nós vamos trabalhar esse assunto hoje em história, né? Então, eu achei muito interessante. Deixa eu ver aqui quem quer falar. Elisa. Errou. Oi, fala. Travou o microfone dele. Deu ruim, então. Ô, professora. Oi. E
E a gente vai trabalhar hoje também porque, porque é comemorado o Dia da Mulher? Ah, calma que nós vamos chegar lá, ok? Então, gente, eu estou aqui dando parabéns para todas as mulheres e para as minhas bonecas fofas da sala, ok? Sintam-se beijadas e amassadas na bochecha, ok? Então, deixa eu ver se tem mais alguém para entrar, porque eu vou admitir e já vou para nossa aula, tá bom? Deixa eu ver aqui. Ok. Nossa aula de hoje é a aula de número 8 de história. Hoje é dia 8 de março. Olha só. Aula 8 de história, dia 8 de março. Ok? Então, vamos anotar aí no caderno. Aula 8 de história, 8 de março. E as páginas. Tá? Nós vamos trabalhar páginas 142 e 143. 142 e 143 do livro. Ok? Então vamos lá. A gente começa, gente, falando sobre um texto que exatamente fala sobre a mulher. Olha que interessante. Ele é um texto de análise do nosso livro, né? A gente está estudando sobre espaço público, não foi? Sobre os lugares que são públicos, onde tem movimento aberto a todo mundo, aquele espaço público que também é controlado, né, a entrada e a saída, como os prédios públicos, né, a gente estudou. E aqui vai falar da mulher e o seu espaço público. Ela vai falar disso hoje. E eu vou precisar que o Davi, você, Davi, deixa eu admitir a galera aqui que tá chegando. Davi, eu vou precisar que você leia para mim, comece a ler o texto, o número 1, ok? Eu vou aumentar aqui, Davi, só um pouquinho. Espera aí, para facilitar. Aí, ó. Só o Davi agora. O Davi vai ler para a gente o texto. Vamos lá, Davi. As mulheres eram consideradas inferiores aos homens. Durante muito tempo, homens e mulheres foram tratados de modos diferentes. As mulheres eram consideradas frágeis e ficavam limitadas ao espaço doméstico. As mulheres das famílias mais ricas realizavam apenas algumas atividades domésticas e criavam os filhos. As mulheres mais pobres tinham de cuidar da casa, dos filhos e trabalhar fora para prover o sustento da família. Em ambos os casos, as mulheres tinham pouco participação na vida pública. Obrigado, Davi. Valeu. Parabéns. Agora eu quero Nicolas. Lê o número 2 pra gente, Nicolas. Tá bom. Número 2. A realidade entra no seu... Ah. É a 3 ou a 2? A 2, amor. Tá. Uma realidade em transformação. No Brasil,
nas primeiras décadas dos anos 1900, algumas moças passaram a lutar por igualdade com os homens e adotaram comportamentos ousados para a época. Elas passaram a usar roupas mais justas, cortes de cabelo curto e a circular sozinha pelos lugares públicos. Com o tempo, as mulheres se organizaram em grupos, protestaram e conseguiram modificar muitos costumes na sociedade. Isso, brigadão. Agora eu quero, deixa eu ver aqui, bom, como hoje é dia da mulher, Alexia, lê pra gente o número 3. Trabalho a para participação política. Atualmente, as mulheres conquistaram o espaço do Ministério do Trabalho em 2007. Elas representavam 40,8% do mercado normal de trabalho. Em 2016, passaram a ocupar 44% das vagas disponíveis, segundo o IBGE. No entanto, a participação das mulheres na política ainda é pequena. Ok, muito obrigada, Alexia. Valeu a sua ajuda, tá bom? Deixa eu ver aqui agora. Bernardo levantou a mão. Boa tarde, Bernardo. Boa tarde, professora. É que eu cheguei atrasado, mas... ainda dá para... Tranquilo, a gente começou a leitura do texto e eu ainda vou ler novamente, ok? Tá, obrigado. Pode ficar tranquilo. Oi, para Feliz Dia das Mulheres, professora. Obrigada, amor da minha vida. Deixa eu ver aqui outra mãozinha levantada. É a mãozinha do... Tá sem nome, tá distante. Quem que tá com a mãozinha levantada aqui? Oi, professora! Oi, beleza? Quem quer falar? Vamos lá. Podemos voltar, então? Então, vamos continuar aqui? Seguinte, como cada aluno lê um pedacinho do texto para ajudar, não foi? Aí, agora, sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou ler o texto todo, porque a primeira leitura é para a gente identificar. A segunda é para a gente prestar atenção, para a gente poder responder as perguntas, ok? Então, aqui está falando. O texto a seguir é dividido em 3 subtemas que abordam a situação social da mulher. A mulher e o seu lugar no espaço público, ok? As mulheres eram consideradas inferiores aos homens. Veja só, gente, veja que absurdo. Durante muito tempo, homens e mulheres foram tratados de modos diferentes. As mulheres eram consideradas frágeis e ficavam limitadas ao espaço doméstico, isso é, dentro de casa. As mulheres das famílias mais ricas realizavam apenas algumas atividades domésticas e criavam os filhos. Agora, as mulheres mais pobres, elas tinham que cuidar da casa, dos filhos e trabalhar fora,
para prover o sustento da família. Em ambos os casos, as mulheres tinham muito pouca participação na vida pública. Isso é, na política, nas coisas que aconteciam na cidade, no bairro, né? A mulher tinha pouca participação. Uma realidade em transformação. No Brasil, nas primeiras décadas dos anos 1900, algumas moças passaram a lutar por igualdade com os homens e adotaram comportamentos ousados para a época. Elas passaram a usar roupas mais justas, cortes de cabelo curto, circular sozinha por lugares públicos. Com o tempo, as mulheres se organizaram em grupos, protestaram e conseguiram modificar muitos costumes na sociedade. Vamos lá. Trabalho e participação política. Atualmente, as mulheres conquistaram espaço no mercado de trabalho em 2007. Elas representavam 40,8% no mercado formal de trabalho. Em 2016, passaram a ocupar 44% das vagas disponíveis. Segundo o IBGE, no entanto, a participação das mulheres na política ainda é pequena. Então, gente, o que esse texto traz para a gente aqui? Ele mostra, né, que desde o início a mulher tinha uma diferença, né, de tratamento entre a mulher e o homem, não era a mesma coisa, né? A mulher ficava muito no espaço doméstico, sempre dentro de casa, lavando, passando, cozinhando, cuidando do filho. Aquelas mais pobres às vezes saíam para trabalhar, mas era um trabalho simples. Elas trabalhavam, às vezes, na casa de outras famílias, lavando, passando, cozinhando. E elas não tinham nenhum emprego formal. Elas não tinham direito a salário, a carteira assinada. Nenhum direito trabalhista a mulher não tinha, né? Então, era muito difícil. A desigualdade, né, era muito grande. Aí, com o passar do tempo, algumas mulheres começaram a falar: opa, está errado. E aí elas começaram a brigar pela igualdade, brigar pelos seus direitos. Brigar entre aspas, né, gente? Elas começaram a querer, né, ter os mesmos direitos, ter direito a um salário, ter direito a poder andar na... Antigamente, a mulher não podia sair sozinha na rua, não. Ela só podia sair na rua na companhia de outro homem, do marido, do filho, né, do pai. Nunca ela poderia sair na rua sozinha. Era errado isso. Vê só que loucura. Aí as mulheres começaram a andar sozinhas, a usar cabelo curto, a usar roupas diferentes, calça comprida, não era proibido. A mulher só usava saia. E toda essa transformação mexeu com a cabeça das pessoas, né? Que já imaginou? Pessoal todo acostumado com um jeito de ser. E aí depois começa a mudar tudo isso, não é mesmo? Não foi muito fácil, né? Não foi da noite para o dia. A mulher, ela não trabalhava em fábrica e nada disso. Ela só trabalhava em casa, tá? Ela só podia fazer trabalho doméstico. Aí as mulheres começaram a querer trabalhar nas fábricas, né? E nessa época a população estava crescendo, a tecnologia, as coisas estavam aumentando, né? A população aumentando, o número de fábricas, comércios, né? Tudo isso estava modificando. Foi aí que algumas mulheres começaram, né, a entrar para o mercado de trabalho, né? E houve uma situação de uma manifestação das mulheres na indústria, né, na fábrica, pelos seus direitos, e foi isso que marcou o Dia das Mulheres, né? Eles marcaram o dia 8 de março em função disso. Teve vários fatos que marcaram o dia 8 de março, tá? Para que fosse, né, tido como comemorado o Dia Internacional da Mulher. Então, a gente vê aqui na parte 3 do texto o seguinte, que embora, né, a gente tivesse lá, a gente já tem uma participação maior, mas ainda é pequena. Vocês podem ver que, por exemplo, na política, são poucas mulheres na política, né? É difícil você ver mulher como deputada, vereadora. Hoje a gente ainda vê mais. Antes era uma coisa, assim, absurda de acontecer, né?
Aqui, inclusive, gente, mostra uma foto, ó. E aqui fala, a mulher à direita, essa aqui, ó. Ela usava uma saia calça, tá vendo? Uma saia calça ajustada ao corpo na avenida no município do Rio de Janeiro. E isso foi em 1911, tá? Ela foi vaiada, agarrada, teve de se refugiar numa loja para não ser agredida. Então, olha para você ver como é que a sociedade, ela não aceitava essa mudança da mulher, né? Essa sociedade achava que não, que era errado, né? Que tudo que tinha que continuar como antes, né? Foi aí que aconteceu essas mudanças e começaram a acontecer essas mudanças, ok? Deixa eu ver aqui, quem tem dúvida, Caio levantou a mãozinha, fala, Caio. Professora? Pois não, amor. Me esqueci do que eu ia falar. Então tá bom, depois eu volto aí, ok? Luca, fala. Professora, o meu avô quer te perguntar um negócio. Pois não, pode falar. É, eu tô precisando pagar a mensalidade do Luca, mas eu não sei se a escola está aberta para mim lá. Você sabe me informar isso? Que a gente ligou e não conseguiu falar. Você não conseguiu falar no telefone, não? Não, não. Olha, o que eu tenho de informação é que pelo telefone eles estão informando e orientando, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir para a coordenadora entrar em contato com você. É porque eu vou sair agora à tarde, aí eu vou para aquele lado de lá, eu vou aproveitar e vou passar lá. Tenta de novo, porque o horário de almoço costuma ser mais complicado. Mas tenta de novo falar no telefone, porque até nós mesmos, professoras, a gente só está tendo contato por telefone. Tá ok. Ok? Obrigado, viu? Nada às ordens. Um abraço. Tchau. Boa tarde. Gente, vamos continuar então nossa história aqui, nossa situação sobre as mulheres. Vamos lá. Agora, na próxima página, tem umas perguntinhas. E eu vou chamar a gente para me ajudar aqui nessas perguntinhas. Deixa eu ver quem eu vou chamar para me ajudar. Maria Luísa. Você acompanhou a leitura, não acompanhou, amor? Aham. Então, vamos lá. Qualquer coisa, eu te ajudo. Qual é o tema comum nos três itens da página 42? De que o texto está falando? Sobre os espaços públicos da mulher. Isso mesmo, meu amor. A situação... Deixa eu admitir João aqui, que chegou agora. É a situação. Vamos escrever aí. Situação social das mulheres. Isso é, as mulheres no, na sociedade, no espaço público, ok? Agora, próximo, deixa eu ver quem vai me ajudar. Ana Luísa do Carmo, de que tema específico trata o item 1? O item 1 está falando de quê? Pronto. A mulher era tratada diferente, era tratada diferente dos homens. Isso mesmo, tinha diferença no tratamento, né? Então, olha só, o tema número 1 fala diferença. Diferença de tratamento entre mulheres e homens. Ok?
a diferença de tratamento entre mulheres e homens, ok? De que tema específico trata o item 2? Deixa eu ver quem vai me ajudar. Yasmin. Hoje eu quero a ajuda das mulheres. Yasmin, de que tema específico trata o item 2? O item 2 está falando do quê? Do texto? É, do texto. O item 2 do texto está falando do quê? Sobre... Que... Peraí, deixa eu ver. O item 2 está contando lá, né? Na década de 1900, algumas moças passaram a lutar por igualdade, porque elas eram tratadas diferentes, não eram? Uhum. Elas começaram a querer igualdade, não é isso? Então, o item 2 é a luta por igualdade de tratamento. Isso é tratar igual os homens e as mulheres, com os mesmos direitos, não é isso? Beleza. De que tema específico trata o item 3? O 3 está falando do quê? Deixa eu ver outra mocinha aqui. Deixa eu ver se eu acho. Dona Júlia está sumida. Deixa ela comigo. Vamos lá, quem já participou hoje. Alexia, responde aí para mim. De que tema específico trata o item 3? Professora, ainda estou escrevendo 2. Pode escrever, amor, não tem problema não. O item 3, gente, ele trata da participação da mulher. Não é isso? Participação da mulher. A participação da mulher na política. Participação. Deixa eu ver se tá certo. Participação da mulher na política. Ok. Então, vou deixar vocês copiarem com calma as respostas, que ainda tem mais uma atividadezinha no final. Vamos lá? Então, número 1 é o tema da página aí, do nosso texto, é a situação social das mulheres. O 2, né, número 2, de que tema específico trata o item 1? A diferença de tratamento entre mulheres e homens. O tema 2 é a luta por igualdade de tratamento. As mulheres começaram a mudar o corte de cabelo, tipo de roupa, né? Para ter um tipo de tratamento, os mesmos direitos, né? O mesmo tipo de tratamento. E, por último, a participação da mulher na política, né? No espaço público mesmo, ainda é pouca participação, é em menor número do que dos homens, né? Mas essa situação está mudando, gente. Porque antes, as mulheres tinham grande dificuldade de entrar para a faculdade, de entrar para trabalhar no emprego público. Hoje não. Hoje a faculdade tem muita mulher, mais às vezes do que homem. Hoje as empresas têm muitas mulheres trabalhando. Existem cargos, né, profissões, que eles preferem a mão de obra da mulher do que do homem, né? Então, isso aí é visto hoje também, ok? Vou passar para o próximo.
porque senão nosso tema, nosso Zoom cai, e aí eu não respondi para vocês, ok? Deixa eu ver. Se vocês não copiaram, não tem problema. A aula tá gravada lá, se você tiver dúvida é só pegar lá, ok? Tá pedindo, escolha como tema um lugar público que você costuma frequentar e preencha a ficha abaixo. Gente, vocês podem colocar qualquer lugar público que vocês frequentam. Eu vou dar só uma sugestão. Um lugar, gente, que todo mundo frequenta é o supermercado, não é? Todo mundo vai no supermercado. Então, eu coloquei como sugestão o tema principal, né? Coloquei aqui como sugestão o supermercado. Ok? Mas aí eu tenho que escolher três subtemas, três assuntos relacionados ao supermercado. Aí eu pensei, primeiro, eu achei interessante falar sobre o comportamento da criança no supermercado. Eu tenho certeza que todo mundo já viu aí um menininho da Chilique no supermercado assim. Mãe, eu quero, compra pra mim, mãe, eu quero, mãe, compre. E a mãe falando, levanta daí que eu não vou comprar não. Mamãe tá sem dinheiro agora, né? Então, comportamento da criança no supermercado. Ok? Outro subtema também que eu achei interessante dentro do supermercado foi uma coisa que atualmente a gente está falando muito, a higiene no supermercado. Por quê? Nós estamos vivendo um momento de pandemia, então o supermercado tem que ter cuidado com a higiene, ter álcool disponível, né, para passar na mãozinha. Tem que exigir máscara das pessoas. Então, a higiene no supermercado é muito importante. O lugar onde vende coisa de comer, ficar sujo. Cruz credo, que nojeira, né? Ninguém vai gostar. E outra coisa é o atendimento, né? O atendimento no supermercado. Por quê? Alguém gosta de ser mal atendido no supermercado? Não, né? Quando a gente chega e faz uma pergunta lá, a moça tem que responder pra gente com educação, com paciência, não é mesmo? Então, o atendimento no supermercado é muito importante. Se ele, o cliente é mal atendido, ele fala o quê? Não volta aqui mais não, não quero vir aqui mais não, né? Bernardo, pode falar. Professora. Quando que a aula vai voltar? Voltar? Aonde? Quando que vai começar outra aula? A próxima aula agora? É. É 1h50. Tá. Obrigada. Tá? Deixa eu ver quem mais levantou a mãozinha aqui. Pra me olhar pelo meu vídeo. Luca, amor, fala. Professora, me dá 7 minutos para me copiar esse trem. Ah, então você fica esperto, ó. Liga o motor da mão. Vamos lá. A Alexia também levantou a mãozinha. Eu vou chegar lá, Alexia. Deixa eu voltar lá. Para achar aqui no meu vídeo. Diga, Alexia. Professora, você pode botar só um minutinho, um pouquinho no número 4? Eu não consegui copiar. Não, agora eu vou deixar na tela para copiar até o final da aula, ok? Gente, olha, a nossa aula de hoje seria isso. Eu vou deixar até o final para vocês poderem copiar. Quem não conseguiu, pode copiar na Escola Web. Fala, Nicolas. Já terminei.
Ah, é o The Flash. O Nicolas é assim, então, tá vendo? Ele liga o motorzinho da mão, ó. Rapidão ele faz. Tem que ligar o motor da mão. Ser bem rapidinho. Aí quem não dá conta, por isso que a escola pega e grava a aula, porque depois você vai lá, assiste e fala, opa, deixa eu copiar isso aqui que eu não copiei. Mas tá lá guardadinho pra vocês. Se a live cair, gente, beijo grande para todos vocês e até daqui a pouco. Hoje a nossa aula de matemática tá muito legal e eu vou querer todo mundo participando, ok? Oi, Elias, diga. Ah, é que eu adorei a aula de história de hoje. Pois é, você se prepara para aula de matemática, hein? Aula de matemática eu vou querer que você me ajude. Tá bom, mas aula de matemática... Ah, não, pode deixar. Mas eu quero ajudar na aula de matemática. Pois é, na próxima aula agora é matemática, você vai me ajudar, ok? Beleza, bora. Combinado. Vamos lá, se a live cair, sintam-se beijados e abraçados. E amanhã... E daqui a pouquinho eu volto com matemática, ok? Deixa eu ver o que que tem aqui. Ok. Vamos lá, nosso tempo. Falta pouco. Mas eu vou deixar bastante para vocês copiarem aí. Aí é o tempo, gente, de salvar. Tomara que a internet hoje esteja esperta, né? Não esteja tartaruga. Para a gente não atrasar a próxima aula. Oi, B. É que eu já acabei. Ah lá, ligou o motor da mão. É só ligar o motor da mão que dá certo. Ah, é porque eu fui na loja com meu pai, aí ele mexeu aqui na minha mão. Ah, deu um jeito, trocou a pilha. É, ótimo. Trocou a pilha aqui. Tá, isso, tá mesmo, minha pilha Duracell, hein? É, vou pôr aqui. É, pilha Duracell, porque tem que durar. Deixa eu ver quem mais aqui. É, Arthur Marques, você que me chamou? Professora. Oi, amor. Já terminei. Parabéns, olha lá, outro que tá com o motor da mão ligado. Parabéns, Arthur. Não, é Isaac. Ah, Isaac, desculpe, Isaac, confundi você, não tô vendo sua carinha. Por isso que eu confundi. Ah, porque... O nome da mamãe. Na hora, quando eu entrei, a minha câmera já tava desligada. Tá, sem problemas. É isso mesmo, Isaac. Beleza. É, Eliane Nascimento é o Arthur, não é? Sim, professora. É, agora acertei, né? É que eu já terminei. Para... Ô, gente, esse povo tá ligando, esse motor da mão de vocês tá bom demais. Tô gostando de ver, é assim mesmo que funciona. Ei, João Vitor. Eu botei minha mão pra carregar um. É? Ei, meu amor. Professor. Oi, amore. Eu também já terminei já. Ah, você é bom de serviço que eu sei. Motorzinho da mão seu, ó. Bom demais. Ô, povo esperto. Luca, como é que tá aí? Copiou? Ô, professor, sabe como eu tinha um e um cinco e eu tinha terminado? Ah, beleza. Beleza. Foi no tiro. Joia. Vamos lá. Prepare-se para a nossa aula de geografia, matemática. Hoje tem já, professora. Hã?